Existem alguns spoilers que ninguém gosta de receber. Quem era o assassino e a próxima vítima? Quem é que matou Lineu Vasconcelos? E quem morre em Os Vingadores? Pois é, e o aviso prévio? É um spoiler bom ou ruim de receber? Quando um empregado ou empregador precisam cumprir? Fica aí que daqui a pouco você vai descobrir. Roda a vinheta, Ursão! Fala, meu anjo pagador de boleto, beleza? É sempre muito importante saber os seus direitos e deveres, principalmente quando eles influenciam o seu bolso e o seu salário. E o aviso prévio é um bom exemplo disso. Mas antes de falarmos sobre o aviso prévio, vai aí um aviso para você. Se inscreva no canal do Serasa Ensina, dê o seu like aqui nesse vídeo e não esquece de comentar aqui embaixo com a hashtag sem spoiler, se você não gosta de receber o aviso prévio, ou então hashtag me avisa aí, se você é daqueles que preferem receber o aviso prévio. E ó, não tem certo nem errado, viu? Vamos lá! O aviso prévio é uma espécie de comunicado que é feito pelo patrão ou pelo funcionário para encerrar qualquer vínculo de trabalho. Ou seja, é um aviso que você será demitido ou que pedirá demissão. Sim, você não entendeu errado. Quem é funcionário também precisa cumprir o aviso prévio. Não é uma bagunça, né? Existem dois tipos de aviso prévio: o aviso trabalhado e o aviso indenizado. O aviso trabalhado é como o próprio nome sugere, ou seja, você trabalha mesmo estando de aviso prévio. E para te ajudar a se estabilizar ou então conseguir um emprego, você tem duas opções. Você pode trabalhar menos tempo, 6 horas por dia, ou então trabalhar normalmente às 8 horas e tirar a última semana do aviso prévio. Outro ponto importante é o prazo, e ele varia de acordo com o tempo que você trabalhou na empresa. Mas de forma bem sucinta, o mínimo é 30 e o máximo é 90. Bom, falando agora do aviso indenizado, o fim do contrato é imediato. Ou seja, é só tchau e bênção. Mas, é claro, ainda tem o pagamento das verbas rescisórias, que acontecem até 10 dias corridos. Peraí, não sabe quais são as verbas rescisórias? Então anota aí. No caso de demissão sem justa causa, você recebe saldo do salário, que será igual à quantidade de dias que você trabalhou até o seu último dia na empresa. 13º proporcional, que depende da quantidade de meses que você trabalhou na empresa. Férias proporcionais. Se você tiver férias vencidas, recebe todo o valor. Se não, será a quantidade de meses desde o vencimento das últimas férias. Além das férias proporcionais, você também recebe um terço do valor das férias proporcionais. E por fim, você tem a multa de 40% sobre o valor do saldo do seu FGTS. E falando em FGTS, a gente já fez um vídeo com passo a passo para você consultar o seu saldo. É só clicar aqui em cima e ver. Detalhe importante: se você pedir demissão, tchau, multa de 40%. Você não tem direito de receber esse valor sobre o FGTS. E o aviso prévio? É um spoiler bom ou ruim de receber? Como você tem a pachorra de me perguntar se o aviso prévio é bom ou ruim? É péssimo! Tá pensando negativo, Alice. Veja bem, o aviso prévio, quando trabalhado, tem o objetivo de dar um tempinho para o funcionário procurar um emprego ou então da empresa procurar um outro funcionário para ocupar a vaga que vai ficar vaga. A vaga que vai ficar. Não sei você, mas eu prefiro saber o que vai acontecer para poder me planejar e não ser pego no pulo, né? Esse tipo de spoiler eu apoio. Talvez você esteja se perguntando: existe alguma possibilidade de não ter o aviso prévio? Sim, existe, como em demissões por justa causa. Nesse caso, além de não ter o aviso prévio, você pode perder vários dos seus direitos, como o saque do seu saldo do FGTS, por exemplo. Lá no portal do Serasa Ensina tem alguns dos motivos que podem levar à justa causa. O link tá aqui na descrição. Entendeu tudo? Então avisa, vai. Manda o link lá no grupo do WhatsApp e fala para todo mundo que tem vídeo novo no canal do Serasa Ensina. E aproveita, dá o like nesse vídeo, se inscreve no canal, não esquece de colocar aqui a hashtag sem spoiler ou então a hashtag me avisa aí. Para mim é isso, pessoal. Um beijão e até mais. Aí que eu pentei o cabelo dessa vez, que eu vi que no outro vídeo não tava. Ui, quase acertei minha cara. Nossa, a sinestesia da Fernanda é maravilhosa, né? Nossa, que cheiro engraçado. Tô rindo. Não, tô ouvindo piada muito louca hoje. Imagina lá numa loja de perfume dando gargalhada.